Fala, juventude! Esse é mais um vídeo do Economicamente. Hoje eu discuto com vocês o seguinte: quais são os impactos econômicos das enchentes que assolaram o Rio Grande do Sul? Acompanhe com a gente. O Rio Grande do Sul foi atingido pela maior enchente da sua história. Só para vocês terem uma ideia, em Porto Alegre, o nível do Rio Guaíba subiu 5,3 metros acima do seu nível normal, superando, inclusive, a marca da cheia histórica de 1941. Diversas regiões do estado foram literalmente devastadas pelas águas e pelas enchentes. Além de todo o impacto, ou seja, relacionado à dimensão humana, de vidas que foram perdidas, nós também teremos diversos impactos econômicos e que nós iremos aqui analisar. Antes de iniciarmos, é importante dar uma ideia da dimensão e da magnitude do PIB do Rio Grande do Sul. O Produto Interno Bruto Gaúcho, só para vocês terem uma ideia, é de cerca de 116 bilhões de dólares, ou aproximadamente 600 bilhões de reais. Valor muito acima de alguns países vizinhos, tais como o Uruguai e Paraguai. Portanto, é um estado em termos econômicos e de pujança maior do que alguns vizinhos, como mencionei, Paraguai e Uruguai. Em termos de participação no PIB brasileiro, o estado do Rio Grande do Sul responde por cerca de 6,5% do PIB nacional. Porém, apesar de representar 6,5% do PIB nacional, em alguns setores essa participação ela é muito maior, em especial no agronegócio, que é superior a 12%, e na indústria de transformação, que é superior a 8% da participação nacional. De cara, vocês perceberam que o estado do Rio Grande do Sul se destaca na economia brasileira pelo agronegócio e pela sua indústria de transformação. Já que estamos falando de PIB, vamos falar justamente quais são os impactos desta catástrofe climática justamente sobre o PIB. Inicialmente, a Federação das Indústrias do Rio Grande do Sul projetava um crescimento para o PIB do estado em 2024 de cerca de 4,7%. Porém, fruto desta catástrofe climática, o que nós teremos é uma retração do PIB gaúcho. E vamos destacar aqui quem será mais afetado. Veja que eu comentei inicialmente que o maior destaque para o estado está no agronegócio e na indústria de transformação. Os dois setores justamente mais impactados serão o agronegócio e a indústria de transformação. Por falar em agronegócio, eu tenho um vídeo lá no Agronomicamente em que eu discuto detalhadamente, setor por setor, quais serão os impactos econômicos. Fica aqui o convite para você assistir lá. O principal impacto se dará no mês de maio de 2024. É como se nós tivéssemos uma grande queda em termos de produção agropecuária da indústria e do setor de serviços. Porém, o que se imagina é que a partir de junho e julho, as atividades comecem a se normalizar e se inicie justamente um ciclo de reconstrução e aceleração deste processo. O que é interessante comentar é que nos meses subsequentes a este vale, que é justamente o mês de maio, nós deveremos ter uma recuperação, principalmente em alguns setores, em especial construção civil e comércio. Afinal, serão setores que terão um crescimento forte para a reconstrução e retorno desta demanda que foi deprimida no mês de maio. Eu vou segmentar essa nossa discussão entre os setores. O setor mais impactado será o agronegócio. 2. Vamos falar agora de indústria. Como eu mencionei, a indústria de transformação no Rio Grande do Sul, ela supera uma participação de 8% no contexto nacional. E quando nós olhamos para o PIB estadual, ela representa mais de 18%. Com destaque para setores como calçados, móveis, indústrias de equipamentos. O que acontece com a indústria de transformação neste momento? Algumas delas estão paralisadas ou com as suas atividades reduzidas, afinal, a cadeia de suprimentos está comprometida, dado que
estradas, rodovias, estão literalmente destruídos. Desta forma, a indústria está tendo uma redução da sua produção neste momento e, consequentemente, reduzindo o PIB no mês de maio. Desta forma, nós temos uma retração muito forte do nível de produção industrial do estado no mês de maio e que gradativamente deve voltar à sua normalidade. Mas esta retração será sentida justamente numa retração do PIB industrial. Terceiro, setor de serviços. Dois itens serão impactados drasticamente na área de serviços. Primeiro, transporte e segundo, itens relacionados à prestação de serviços às famílias. Eu explico. Primeiro, transportes. É nítido que o setor de transporte vai ser impactado uma vez que estradas, rodovias foram literalmente destruídas. Do lado de serviços, veja só que interessante, o Rio Grande do Sul tem uma cadeia vinícola muito forte e recebe muitos turistas anualmente. Basta olhar que o aeroporto de Porto Alegre está fechado e ficará fechado por um período até a sua reconstrução e reativação. Isto está levando, consequentemente, a cancelamento de pacotes, de viagens de férias que seriam feitas pelas famílias. Portanto, o setor de serviços será impactado do ponto de vista de turismos, serviços prestados às famílias, como mencionei justamente aqui, alimentação e toda a cadeia de turismo envolvida, bem como de transportes. Veja que eu estou discutindo com vocês o principal impacto, que diz respeito a uma redução do PIB gaúcho. Nós teremos, de fato, uma redução do PIB gaúcho e, em função desta retração, levando também a uma pequena retração nas estimativas iniciais para o crescimento da economia brasileira. O que é economia? E a literatura internacional nos mostra é que, de fato, fenômenos como este levam a uma retração muito forte do PIB no momento da ocorrência desses eventos, em especial no mês de maio de 2024, e com um crescimento acima nos meses subsequentes. Quando falo crescimento acima da média histórica nos meses subsequentes, diz respeito ao esforço associado à reconstrução e reativação da economia para o seu pleno funcionamento nos próximos meses. Porém, é importante destacar que nada na literatura econômica se compara aos efeitos que nós observamos no Rio Grande do Sul. Para além de impacto no PIB, nós também deveremos ter um impacto em termos de inflação, em especial sobre os produtos alimentares com destaques para arroz e proteínas, com destaque, no caso de proteínas, para suínos. That's all, folks. Isso é tudo, pessoal. Eu tentei resumir e sintetizar os impactos econômicos que são enormes sobre o Rio Grande do Sul. E aqui fica também o meu pedido a vocês, para aqueles que puderem colaborarem com os nossos queridos gaúchos neste momento, onde é extremamente importante a nossa solidariedade e apoio. Valeu!